facto, o Qatar acaba por ser o maior player mundial ao nível da distribuição de produção e distribuição de gás. Tive a oportunidade de discutir esse tema quando estive em março no Qatar, precisamente sob a oportunidade de Portugal ser um hub estratégico para a entrada e armazenamento de gás do LNG que vem do Qatar e através de um pipeline que se podia construir de Portugal de acesso à Europa. Existem alguns constrangimentos políticos entre Portugal, Espanha e França que estão a ser discutidos em sede da União Europeia, mas sem dúvida que o Qatar tem todo o interesse e as recentes visitas e movimentações do Emir à Espanha, à Alemanha, esperemos que o próximo possa ser Portugal, são precisamente exemplos disso mesmo, que o Qatar se quer afirmar como um país que condena a situação de ocupação militar de guerra que a Rússia está a fazer sobre a Ucrânia e quer ser cada vez, ter um papel cada vez mais interventivo na questão energética na Europa, e aí sem dúvida que o Porto de Águas Profundas de Sines é uma porta de entrada para a Europa fundamental. Acredito que Portugal de facto pode ser uma plataforma estratégica para o Qatar, não só em termos europeus, como também via a integração de projetos de investimento e económicos com a comunidade da Cplp. Igualmente, gostaria de convidar e desafiar as empresas de Portugal e da lusofonia a olharem para o Qatar como uma plataforma de poderem estabelecer os seus negócios e poderem trabalhar para toda a zona do Golfo, para toda aquela zona do Médio Oriente ou do GCC, que integra uma comunidade de 9 países. O Qatar tem-se adaptado em termos de legislação económica, em termos de captação de investimento. Neste momento, por exemplo, já é possível uma empresa portuguesa, um sócio, um empresário português, ser detentor de 100% do capital da sua nova empresa que vai abrir no Qatar. Enfim, e depois há uma série de incentivos fiscais, de financiamento, que são muito atrativos para as empresas que querem estar presentes nestes mercados e nesta geografia.